Ouça agora Deus no Comando, uma produção de Paulinas Web Rádio. Deus está no comando de sua vida. Confie nele, pois ele sabe o que é melhor para você. Como é bom ter colo de mãe. Mãe Santíssima, intercede por nós junto ao seu Filho Jesus e nos carrega no colo e acolhe em seus braços. Que sua ternura e compaixão nos envolvam, trazendo conforto e alívio em momentos de sofrimento. Que possamos seguir seu exemplo de dedicação e amor ao próximo, porque saindo de nós mesmos, tiramos o foco da dor. Com fé, entregamos nossas vidas nas mãos de Deus, certos de que Ele nos ampara e nos guia em todos os momentos. Mesmo se alguma doença afeta o corpo ou a mente, se estamos esgotados, ansiosos, depressivos ou preocupados. E que o Espírito nos conduza a buscar a Deus e ajuda médica e psicológica sempre que necessário. Deus está no comando de sua vida. Confie nele. Você ouviu Deus no Comando, uma produção de Paulinas Web Rádio. Senhor.